de hoje, acerte o filme pela cena. E aquele que perder vai pagar uma prenda. Tá pronto? Sim. Preparados? Preparado sempre. Então bora pro vídeo. Explica pra mim, Russo. É isso mesmo, galera. Eles têm que acertar qual é o filme pela cena. Eu vou mostrar pra eles muito rápido e eles vão ter que comentar no celular deles qual é o filme. Atenção total agora, porque a primeira cena de filme é essa aqui e vocês têm apenas 5 segundos. Vai, galera. Olha bem que filme é esse aqui. E vocês que já sabem, comentem aí também. Viu? Viu, Montanha? Viu? Pronto. Galera, qual é esse filme? Comenta aqui. Mano, já sei. Já escreveu? Escreve aí. Escreveu? Todo mundo conseguiu? Vocês são uma equipe, os dois? É isso mesmo? Fechou, então. Qual é o filme, Deadpool? Jurassic Park. Ó, segundo o Dandy, é o filme Jurassic Park. E aí, Goiaba, qual é o filme? Goiaba e Montanha. Você fala, então? Consegue falar? Deixa eu falar no teu ouvido. Homem-Aranha. Homem-Aranha? Homem-Aranha. Qual é o filme, mano? Homem-Aranha? Eu não sei se você aí de casa acertou, mas o filme é Homem-Aranha. O único que errou foi... O Dante Poo. Então ele vai ter que pagar uma prenda. Agora. É, galera. A prenda já tá na minha mão, mas não pode fazer cara feia. Chupa esse limão aí. E se fizer cara feia, você já sabe. Olha! Nossa. E aí, galera? Ele fez cara feio ou não? Não. Não, então não, beleza, não. Tá aprovado. Vamos ver agora qual é a próxima cena. Aqui, o meu amigo quer falar alguma coisa. Fala alguma coisa pra eles aí. Deixa o like no vídeo. É isso aí, galera. Mas a próxima cena já tá na minha mão. Eu acho muito fácil. Se alguém errar, a prenda vai ser muito difícil. Comenta aí, pessoal, se vocês sabem qual é esse filme. Vocês têm apenas 5 segundos. Prestem atenção. 5. 4, 3, 2, 1. Sabe qual é o filme, Montanha? Peraí, Montanha não sabe, mano. O Dandy já descobriu, Dandy. Titanic. Ó, segundo o Dandy, é Titanic. Parou todo mundo aí. Parou. Titanic. Ó, até movimenta, você viu? Dele movimenta. Galera, todo mundo errou. Não é Titanic. Todo mundo errou, não é o Titanic. Tô brincando, todo mundo acertou, galera. Trolei, ó, acreditado. O próximo é muito difícil, então eu vou dar 10 segundos pra vocês verem. Galerinha, tá aqui o filme, comenta aí se vocês sabem, mas agora é a vez deles. Apenas 10 segundos. Tá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou, galera. Segundo o Dandy Poo, ele falou que é o Hulk. Eu não sei se ele tá certo. Já escreveu aí? Marco. Ó, atenção total agora. Tá pronto? Segundo ele, Marvel. Esse é o filme Marvel. Mas não existe nenhum filme Marvel. Existem filmes da Marvel, não um filme Marvel. Ó, 10 segundos. Tá. Qual? Harry. Segundo ele, é o filme do Harry. Eu tenho uma notícia boa e uma ruim pra vocês. Qual vocês querem primeiro? A ruim. Já que vocês querem ruim, eu vou dar notícia boa. A notícia boa é que vocês vão ter outra chance pra acertar, porque todo mundo errou. Todo mundo vai pagar a prenda agora. Esse aqui é o pior açúcar do mundo. Ui, deve ser salgado. É, o Montanha é o primeiro. Esse é o pior açúcar do mundo. Você gostou? Você gostou? Você tá brincando? Mas se a minha equipe comeu, eu não preciso comer também. Não, todo mundo. Se sua equipe é dois, os dois tem que pagar a prenda. E aí, galera, tem pra comer. Pior açúcar do mundo, galera. Deve ser bom, mano. Vai pra cara feia. Eu acho que ele tá mentindo. Você come por mim, não? Você come por mim? Ele quer comer por mim? Eu posso? Posso, galera? Não, você tem que experimentar o pior açúcar do mundo. Se o Montanha comer, se o Montanha gostar, é bom. É, Dante, tipo, chegou a sua vez. Nossa. Esse é o pior açúcar do mundo. Nossa, vem lá da Indonésia. É bom? Se o Montanha gostou, deve ser bom, né? Eu vou comer com gosto. Você gostou, Montanha? É, 1% da população gosta desse açúcar, mas o resto não. Já que todo mundo já experimentou essa prenda, vamos para o próximo desafio. O próximo filme é esse aqui. Se você aí de casa já sabe, comenta. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Não fala nome. Ó, segundo o Ian, esse é o filme. Segundo o Dandy Poo, esse é o filme. Segundo o Montanha e o Goiaba, esse é o filme. Goiaba falou que é Transformer. O Ian falou que é? Star Wars. E o Dandy falou que é Transformers. Então vocês dois, galera, não precisam dar prenda, porque só você errou.
E você tem que pagar 10 flexões agora. 5, 4, 3. Você tem que pagar 10 flexões agora, Ian. E vocês vão contar e vão ver se ele fez certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa! 10 flexões. Foi horrível, mas ele fez 10. Montanha, mostra pra ele como é a flexão certa. Vai, equipe. Ó, Montanha tá mostrando como que é a flexão correta, vai, galera. Isso. Tá. Isso. É isso, Montanha. É isso que a gente precisava. Alguém que sabe fazer. É assim que se faz? Sim. É. A alegria de vocês acabou, porque essa é a próxima cena. Vou virar pra vocês. Quem aí de casa sabe, comenta aí. O que você acha que é? É essa cena, galera. Montanha, você não vai parar de comer essa prenda, Montanha? O pior açúcar do mundo, cara. Montanha falou que é isso? Jurassic Park. Mano, eu tenho certeza que é Jurassic esse. Park. Eu acertei. E esse que falou que é o bom dinossauro. Eu nunca ouvi falar nesse filme. Galera, tem uma notícia boa pra vocês. Todo mundo acertou. Porque o filme é o Mega Tubarão. Então todo mundo vai pagar a prenda agora. Vocês vieram aqui pra fora, porque o próximo desafio é ficar um minuto na bananeira com as pernas na parede. Vai, Montanha, é você que começa. Bora. Caraca, Montanha, você já ficou 3 segundos, Montanha. Como que tá aí? Tá tranquilo? Não. Não? Segura mais um pouquinho, Montanha. 4, 3, 2, 1. Boa, Montanha. Um minuto na bananeira. Desce, Montanha, já passou de um minuto. Boa! Você é o próximo, tá preparado? Ó, cara, eu não sei porque eu não tenho o dedo pra botar aqui no chão. Como é que eu vou segurar aqui? Mas vou tentar, beleza? Vai, me levanta aí! 1, 2, 3, 4, 5. Ih, essa é a vez do Ian. Um minuto na bananeira. Vai! 2, 3 e. 1, 2, 3. Ele já ficou. Dante Pool, é sua vez. 1, 2, 3, 30. Ei, aqui, deixa eu te falar. Como que minha equipe ganhou aqui? Então nós somos vencedores, beleza? Não, vocês ganharam meio ponto porque você não conseguiu. A próxima cena é essa aqui. E eu duvido que vocês acertem. Quem sabe qual filme é esse, comenta aí. Mas vocês têm apenas 10 segundos pra descobrir. 10. Nossa. 9. Qual que é? 8. Esse é um cara. 7. 6. 5. 4, 3, 2, 1. Ele falou que é Toy Story. Muito bom esse chute. Segundo Dante, é o filme do Hulk. E segundo o time do Goiaba, fala pra ele. Hulk 2. O único que acertou não foi o Ian, porque ele errou. Você vai pagar a prenda. Eu preparei uma prenda especial pra você, porque você falou que chupar limão era muito fácil, não falou? É, você faria também? Sim. Agora você tem que morder 5 vezes esse limão dentro da sua boca. 5 vezes? Morder de verdade. O limão inteiro. 5 vezes. 5 vezes. Vai. Primeira. Nossa, ah, esqueci de um detalhe. É sem fazer careta. Sem fazer careta. Morde. Nossa. Deu 5 já? Deu 5? Pode tirar, produção. A próxima cena é essa aqui. Extremamente difícil. Se você aí de casa sabe, comenta aí, porque eles têm apenas 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Segundo o Ian, ele falou que é o Homem de Preto. Beleza. Dante Pooh, o que você comentou aí? Tic-tac. Ele falou que é nada porque ele não sabe, ou seja, ele já vai pagar a prenda. Já vou pagar. E você, Montanha? Capitão América. O Goiaba vai ver se você acertou nos comentários. Porque aqui todo mundo errou, galera. Aqui todo mundo errou, galera. Eu sei qual que é a prenda pra vocês, seus pontinhos. Eu tô passando mal só de mexer com essa prenda. Agora todo mundo tá lascado. Eu fui ali ver o Russo tá aprontando uma prenda muito sinistra. E se a gente comer, acho que a gente ia passar mal. Eita. O que você acha? Oh. Ah, eu não consegui ver direito o que era, mas... Vocês têm que me perdoar. Mas vocês não precisam comer isso. Mas todo mundo vai ter que dar uma mordida. Nossa! Só uma mordida, galera. O primeiro é o Ian. Não, mano! Ian, segura na mão. Cheira. Nossa! Você gosta disso? 3, 2, 1. É agora.
Chegou a vez do Dandepool. Uma mordidinha, Dandepool. Não é pra comer. É uma mordida. Vou contar até três. Três, vai perder um ponto. Dois. Cara, é muito ruim, mano. Galera, comenta aí se vocês morderiam ou não. Não, mas não, sai fora. Vai, Dandy, vai, Dandy, vai. Ai! Cadê minha equipe? Eu não sei, mano. Só você que tá aí, é você que vai comer. Não, minha equipe tem que estar aqui. Deixa eu ver. Será que ele tá embaixo da mesa? Ih, ele não tá aqui, galera. Então você vai ter que comer sozinho. Nossa, você é doido. Não faça isso, não. Eu quero escutar o barulho. Ah, que burro! Ui, eu mordi. É sua vez, espertinho. Ah, não, velho, ele fugiu de novo. Equipe, sua equipe fugiu de novo. Se inscreve no canal e ativa o sininho. Não esquece de deixar o like, é claro, né, galera?